Você acende fogueira em junho, mas sabe por quê? Foi para avisar o nascimento de João Batista que a fogueira surgiu. Isabel acendeu uma fogueira no monte para avisar Maria que o bebê nasceu. Ele nasceu 6 meses antes de Jesus e por isso o dia 24 de junho. É o único santo que celebramos o nascimento. João apontou a luz, por isso acendemos a nossa. Até hoje os padres abençoam a fogueira nas missas juninas. A festa junina é, na verdade, uma festa litúrgica católica. João preparou o caminho. Hoje, a fogueira reacende o teu. Acende a tua fé. Porque quem anuncia a luz, nunca vive no escuro. João Batista nasceu para reacender o Cristo em você.